Você vai acompanhar agora mais uma edição da Expedição Pantanal. Neste programa, vamos levar até vocês um dia de culinária. Dentro de toda a estrutura que o Barco Hotel Celebridade oferece aos pescadores, temos também um peloteiro à nossa total disposição, que além de nos guiar e ajudar em tudo o que for preciso no momento da pesca, também pode preparar alguns pratos deliciosos com um gostinho especial do Pantanal. Um prato que o nosso peloteiro faz com maestria é o sashimi de piranha, fresquinho, feito dentro do barco com uma piranha pescada por nós mesmos. Já pensando nisso, o Chumbo, nosso peloteiro, foi equipado com todos os utensílios necessários para o rio. E assim que conseguimos pescar algumas piranhas, procuramos uma sombra para podermos então preparar o sashimi. O processo é simples, mas cheio de detalhes que o torna especial e muito saboroso. Primeiro, o Chumbo limpa o peixe e separa os filés, para então cortar em fatias bem finas. O que dá o sabor especial é o tempero, com limão, sal, cebola e gengibre. Depois, é só deixar descansando no gelo por uns 30 minutos e aguardar o momento de saborear. Contamos com a presença de um casal de amigos que comprovaram a delícia que é esse prato. E também a visita de um amigável passarinho que aproveitou o que sobrou dos nossos peixes. Outro prato feito com piranhas é o caldo de piranha. Este ano, quem preparou para nós foi nosso grande amigo Genésio Zanoni, que carinhosamente eu chamo de vô. Além de pescador, é um excelente cozinheiro e o prato foi preparado com muito carinho. Todos puderam saborear o caldo de piranha. Para fechar a semana com chave de ouro e com mais um prato delicioso, nosso peloteiro Chumbo preparou um maravilhoso peixe na barranca do rio. Depois de pescarmos uma caxara e uma piranha, buscamos um bom lugar para fazermos fogo e prepararmos nosso almoço. Novamente, o Chumbo soube exatamente o que levar e a melhor e mais deliciosa maneira de preparar os peixes. No nono ano que viemos ao Pantanal, ao meu lado novamente o Chumbo, um grande amigo que a gente já fez e o nosso piloteiro deste ano comigo e com a Nanda. Chumbo, vamos falar um pouquinho sobre esse nosso churrasco pantaneiro. Explica para nós como que é feito. Olha, a gente gosta de fazer quando as pessoas vêm no Pantanal e querem comer um peixe assado, um churrasco. A gente costuma fazer na beira do rio. Espero que todo mundo goste, né? E tudo que vê, aprecia o que a gente está fazendo. E todos meus amigos da embarcação, de todos de onde vem, vem com a gente por aqui. Todo mundo gosta que a gente faz esse serviço aqui no Pantanal. Que é o churrasco, um peixe pantaneiro. Um peixe pantaneiro, porque é um peixe da hora que a gente pega, tirou da água, já vai para onde vai fazer, que já... Um peixe que tem o melhor gosto que tem, né? Aí é o próprio pescador que tira, né, Chumbo? Tu me ensinou a pescar e a Nanda, eu peguei ali uma caxara, a Nanda pegou uma piranha e tu vai fazer para nós aqui. Eu tô fazendo aqui esse peixe que o senhor pegou e a senhorita Nanda pegou. Espero que ela goste, que coma esse peixe com bom carinho e recordação, que o próximo ano que ela vir, ficar de recordação e esperar que... Volte sempre. Enquanto a gente está assando o nosso peixe, a gente vai ver algumas imagens dos nossos pescadores, que a gente esteve por aí hoje desde cedo, né, mostrando os pescadores, né, Chumbo? Chumbo, fala para nós, enquanto a gente está vendo essas imagens bonitas, uma história tua. Parece que tu foi ou participou de uma novela, o Pantanal. A gente, quando isso aí, há 25 anos atrás, que aí foram me procurar, porque tinham perdido uns pedaços da novela Pantanal. Aí acabamos de fazer ela lá no, aqui no Boi Branco, no Taquari. Aí completaram os pedaços. A novela com você era o dublê do Velho do Rio. Aí fizeram eu de Velho do Rio e parecia em toda parte aí. Tá, e me diga uma coisa pra nós aqui, o que é Pantanal pra você? O Pantanal, que é esse
necessidade de ter água aqui que nós se vê aqui, que não era Pantanal esse mundo aqui. Aqui era seco para toda parte, se você quisesse beber uma água, você tinha de carregar no canteiro. E hoje em dia não. De 74 para cá, virou um Pantanal que nunca mais secou. Foi uma grande enchente? Foi uma grande enchente que nunca mais secou. Até hoje, virou um Pantanal. Aí que a turma hoje em dia fala Pantanal, Pantanal. Mas não era Pantanal. E essa localidade que a gente está aqui? Aqui é o São Lourenço. O lugar daqui chama Porto Alegre. Aí chama Barra dos Negrinhos aqui. Mas ali em cima é a fazenda do Dona Gibe, que era a Dona Gibe ali. Aí, aqui descendo aqui, tem a fazenda Porto Bananá, que é a fazenda São Lourenço. É tudo fazenda de gado? Tudo fazenda de gado. Então deixa um recado para quem está assistindo que venha conhecer o Pantanal. Deixa um recado para quem estiver assistindo que venha conhecer o Pantanal, que beleza que tem aqui dentro do Pantanal. É a riqueza de todo mundo que vem para cá, se torna nesse pedaço de beira de rio aqui, como uma riqueza para o povo. Muito obrigado por nos receber, por fazer esse peixe pantaneiro aqui na Barranca do Rio. O calor deve estar uns 37 graus, gente. A gente está cozinhando aqui, né, Chumbinho? Obrigado ao senhor, senhorita Nanda, que agradeço de coração. E vamos comer nossa peixinha. Vamos lá então, agora a gente vai degustar um peixe à moda pantaneira aqui que o Chumbinho preparou tão especialmente para nós. Eu pesquei um peixe, a Nanda pescou outro e a gente fez aqui para levar até vocês essa maravilha que é o Pantanal. Fique ligado conosco que a Expedição Pantanal toda semana está trazendo novidades para vocês. Essa é apenas uma das delícias que o Pantanal nos reserva. E para poder conhecer ainda mais, é só continuar acompanhando a Expedição Pantanal, aqui na Nova Era TV. E para finalizar este programa, gostaria de agradecer a todos os nossos patrocinadores, pois sem seu apoio, não seria possível realizar essas expedições.